campeão voltou! O São Caetano é tricampeão paulista da Série 2! Festa em São Caetano do Sul, o Azulão é campeão de novo! Voltou de primeira, que golaço! O recado é seu, Everton Dias. Uma pancada da entrada da área. Tentativa com Maurício parando no Everton Dias. Lá vai o Everton, pé direito e o gol do São Caetano. Tá tirando o goleiro, o movimento é bonito, né? Cobrança do Alex. Gol do São Caetano. O homem tá iluminado. Everton Dias bateu o gol do São Caetano. Joga essa bola para dentro da área, subiu. Everton Dias na trave! Cruzamento para a área, Everton Dias subiu mais que o Bruno Leonardo e cabeceou no travessão. Essa bola está chacoalhando até agora. Everton Dias, ele bate pro gol. Tá marcado o pênalti. Agarra, agarra na área e de novo o Everton Dias estava lá, hein? Pênalti do Natan. Sai, chega Everton Dias, faz o corte.